Rapaziada, mais uma casinha, tá? É do lado aqui da cocheira que nós estava. Tá bem destruída a casa? Aí galera, então eu segui os conselhos do Carlos, que caiu o telhado lá em cima lá. Muito e não curto, tem... casa de marimbondo. Casa de marimbondo e não tem nada lá, então vamos pra frente. Aí rapaziada, aqui é a última cocheira. Como eu falei, eram três, né? Uma lá perto da casa, a outra metade do caminho e a outra aqui. Ossada. Tem um caminho aqui para trás aqui. Só mato. Uma fazenda abandonada. É, a cocheira aqui também tá boa também, ó. É, achamos aí aqui na região. Vamos dar uma entrada nela, fazer uma pequena investigação aí. E vamos ver o que acontece. Antes de mais nada, com licença. Aqui a gente tá vendo esterco de vaca, cara. Olha pra você ver. Esterco de vaca. Não é possível que tem vaca dormindo aqui dentro. Olha só. Esterco de vaca. Olha a quantidade de esterco, gente. Como tá tendo osso aqui de vaca. Não, não é que morreu. É, pode ser lobo. Lobo, cachorro do mato.
pode ter trazido para cá. Entendeu? Ou também, né? Não vamos dizer, mas não sei se o pessoal acredita, né? Mas aqui é um ótimo lugar para vir à noite também, fazer uma investigação aqui, hein? Ó, e foi surpresa para mim achar osso de vaca aqui. Ô Carlos, sabe o que representa esse esterco aqui? Isso é cama de algum bicho que tá dormindo aqui. Pode ser cama também. Porque não é possível uma vaca entrar aqui dentro, velho. É, tanto tempo. Ah, o fogãozinho de lenha é chique, ó. A vista longe, né? Tá tudo fumadinho aqui, ó. Aqui o banheiro da casa. Mato muito alto. É uma casinha até que daorinha. Não tem um ano dela, né? Mas aí, ó. Olha que judiação, gente. Uma casa bacana. Com certeza deve ter sido de algum funcionário, né? Pertencente a um quilombo de escravos. Alguma coisa desse tipo. É. Uma casa muito antiga, não. Deve ser de uns 50 anos por aí. Pela engenharia dela. Carlos lá dentro gravando. É. E ali já tem outra já ali, ó. Só que ali o mato tá muito alto. Não vou conseguir entrar lá. Aí a ponte, ó. Uma judieira, gente. Uma judieira. Tá assim. Abandonado assim. Vamos entrar lá. Vamos ver o que o Carlos achou lá dentro, lá de bom, lá pra nós. Mais esterco de vaca. É. Gente, deu uma representação de um caixão ali agora pra mim. É um sofá. Opa. Se é de 2013, sinal que até 2013 tinha alguém aqui. Hein, Carlos? Oi. Se o calendário é de 2013, significa que até 2013 tinha morador aqui. Ah, sim. Verdade. Olha, tem outra cabaninha ali, ó. Mas ali já tá muito sujo pra ir lá. É, eu gostei do piso ali, ó. Piso escuro ali, ó. Ficou até bonito até.
Fui. É a chegada nossa na fazenda. Uma fazenda bonita do século 18 e cercada de lendas e mistérios. Tinha uma piscina, mas não sei qual que era. Isso é piscina de criança, né? Aí, voltamos na casa sede. Gente, pra andar nessas duas casas anterior no mato alto, ralamos. Ralamos. Aí, aqui o pessoal acessou o parte de cima. Pra roubar as coisas.
Aqui é uma piscina. Certeza que o pessoal que morava aqui na casa utilizava essa piscina aqui. Ali um cano de água que desce para abastecer. E uma jabuticabeira, enorme jabuticabeira. Gente, olha como é que tá o mato tá alto, ó. É difícil até de transitar aqui pra vocês verem a altura que tá o mato. Olha como é que tá alto o mato, gente. Aqui deveria ser o quintal aqui, né? Quintal à frente da casa da chegada. Bom, aqui é uma casa de engenho, ó. Esse, lá tem uma ferramenta lá que eu não sei o que que é. O forro dele caiu, tem outra ferramenta lá, ó. Dá o zoom pra vocês verem, ó. Aí tá uma ferramenta ali. Isso é um tipo de engenho, ó. Agora, olhem isso, ó. Ó. Aqui tinha uma caixa de piso. Lindos pisos decorados. Olha lá o piso. Aí galera, o Carlos aí na frente de guia. Aí tá gravando o dele. Vamos chegar na outra casa aqui, outra mansão que eu falei. Falei bem sujo, vai chegar aí. Essa aqui é a outra casa. Bem grande também, aí, como vocês estão vendo. Tá entrando aqui dentro dela também. Ainda tem resto de algumas coisas. Jabuticabeira. Jabuticabeira. Acho que tá na época de fruta, hein? Podia estar carregado para levar algum. Cadeira antiga. Olha a altura que tá o mato, gente. Não dá pra andar aqui no terreiro. Muito alto. E eu não quero arriscar muito, porque vai com a cobra pica ainda aí. É uma cobra que ela adora ela se esconder debaixo de tronco. É a jararaca e a pico de jaca. Mas a pico de jaca não tem pra cá. Mas geralmente próximo a essas árvores que elas ficam, né? Olha o tamanho dessa mangueira aqui. Thank you.
vacina. Esse coisa aqui, eu não sei o que vem a ser isso daqui. Essa agulha de metal que usada antigamente, olha. Ah, é agulha de vacina de gado. Isso. Na seringa. Faz muitos anos que não vejo. Aqui, gente, ó, eu cheguei aqui a parte dentro do banheiro. Ó. É, aqui tinha um quarto aqui. Olha que iluminado, bonito ali, azul. E aqui outra parte do outro banheiro. Olha, gente, esses pisos aqui, que legal decorado. Bom, chegando mais em outra casa aqui, ó. Nosso amigo Carlos. Ele que é o guia. É. A casa é bem finita, viu? É, né? O que aconteceu aqui? Barrancamento. Tá minando água ali, gente. Tá, tá um brejo, tá minando água aqui. Acho que não dá pra ir, não. É mais uma casa. Muito difícil chegada. Ó. Muito difícil a chegada. Uns 10 minutos meio mato alto. Mas chegamos. Olha que legal essa escadinha. Banheiro. E o mato totalmente tomado conta. Escutei. Eu já chupei umas 5 já, tá, galera? Tô ingerindo.
Aí, rapaziada, chegamos aqui no pezinho aqui da montanha aqui. Achamos essa construção aqui, mas eu não sei o que vem a ser. Vamos lá dar uma conferida lá. Tem a porta, mas não tem não. Só mato alto só. Hein, Elcio? O que será essa construção aí? Uma jararaca ali, a filhotinho. Vou dar o zoom pra vocês verem, ó. Filhotinho, ó. É uma das casas da fazenda. A gente já detectou tudo aqui, não achamos nada. Detectamos. Vou mostrar aqui um pedaço da casa para vocês agora. Aqui a parte de trás. Olha a janela para vocês verem. Arquitetura, as telhas. As cadeiras, cadeira antiga de bambu. Aqui é um quadro de um tigre. Né? Muito show, muito show. Banheiro. Esses azulejos pintados são lindos, esses azulejos. É um banheiro. Olha pra vocês os detalhes, ó. Cheio de detalhe. Ah, aqui é o outro cômodo da casa, né? Tem esse azulejo aqui pintado, decorado. Maravilhoso. E olha aqui, aqui os vândalos roubaram a janela. Com certeza é alguma madeira de lei, que eles devem ter achado interessante, né? Aqui tem umas camas montuadas aqui, né? Garrafa de 51, filtro de leite. Ali tem um vaso ali quebrado. Tô indo agora para outro banheiro. Então, aqui é um quarto solteiro, né? A cama aqui. E aqui vem mais um outro banheiro aqui. A gente tá entrando agora nessa aqui, ó, telhado tudo destruído, né, com o tempo. Muita sujeira. Aqui também o telhado caiu. Esse aqui já não tem como nós entrar mais. Tá muito sujo. Muito sujo aqui a fazenda, né? Todo o telhado caiu.
Olha pra vocês a altura que é a casa, ó. Muito alta. Ali é a varanda, olha que bonito que é a varanda. Olha aqui a frente dela, é uma construção, né? A gente não sabe se ela era engenho, o que ela deveria ser, mas muito antigo. Aqui já é outra casa já, né? Da fazenda. A outra lá deve ser casa sede, casa da colônia. Os móveis roubaram tudo, não tem nada de móveis na casa mais. Aqui é um cruzeiro, né, que deveria ser uma capela de oração. Era uma igreja, uma capela. O mato que tá muito alto, gente. Vocês não têm noção como o mato que tá alto. Tá um risco enorme de cobra aqui. Se eu mordido por uma cobra aqui, nossa senhora. Bastante interessante a casa. Pena que quando tiver alguns cuidados, logo logo ela vai cair, vai pro chão. Interessante, interessante. Ela tá totalmente fechada, né? Então não tem o que fazer. A casa é bastante antiga. Dá pra ver que já tá já uns 20 anos fechada já a casa. Uma Santa Cruz atrás de mim. É uma cachoeira. É. Aqui deve ter alguns efeitos aqui. Muito antiga. Tem uma casa de marimbondo ali atrás ali. É casa antiga. Uma represa ali no fundo.